no barco para atravessar o mar. Mas as ondas estão agitadas e o vento quer me derrubar. Destes para entrar no barco, para atravessar o mar. Mas as ondas estão agitadas e o vento quer me derrubar. Parece que estou sozinho, só tenho frustração. Eu tento e não consigo alcançar, é só decepção. Mas no quarto ouve, escuta, parece que estou sozinho, só tenho frustração. Eu tento e não consigo alcançar, é só decepção. Mas no quarto é só decepção. As ondas estão agitadas e o vento quer me derrubar. Parece que estou sozinho, só tenho frustração. Eu tento e não consigo alcançar, é só decepção. Mas o quarto secreto vou entrar. Estou sendo sincera de falar. Senhor, eu quero desistir, não quero prosseguir. Não me respondes, estou aqui sem ter pra onde ir. Vim te chamar no particular e mesmo me arrastando consegui chegar. Deus me escuta te falar que minhas lutas travadas da venha.